quero ver. Uau, o bosque, à noite, parece uma aventura. Oh não, é como a velha lenda da pizza possuída de Pompeia. Onde é que está o Ben? Deixaram-no sozinho? Claro, é giro, mas conseguirá salvar-se? Aquela luz não é nada natural. Não faz mesmo parte de uma floresta. Continua a andar na direção dela. Aquilo tem de ser mágico e, se tivermos sorte, amaldiçoado. Dad? Pai? Ascendência misteriosa e um desejo pela família perdida? São os meus temas universais. Mal posso esperar para ver o que acontece. PatoAventuras, no Disney Channel.